vos Phaidon e bem-vindos ao vídeo de primeiras impressões do Potioncraft Alchemy Simulator. Vamos conhecer juntos esse jogo, que desde já aviso, isso aqui é uma demo dele, e no final dizer o que eu achei. Primeira pessoa, você já sabe, provavelmente vai poder ser visto mais em live ou esporadicamente no YouTube se tiver tutorial que eu quiser fazer ou um gameplay ou outro. Na descrição terá todas as informações do jogo, da desenvolvedora, como para ver as notícias e dar feedback, o que é muito importante, minhas informações como no canal de lives, grupo de Discord de Steam e redes sociais. Obrigado por assistir, obrigado pelo gostei e bora começar! Belezinha, crianças? Potioncraft Alchemy Simulator. O jogo, antes de tudo, isso aqui que eu tô jogando é uma demo, tá, gente? O que quer dizer que vocês não vão ver o jogo completo e as coisas que estão aqui podem mudar na versão final. Eu não sou muito fã de jogar demos, porque eu acho que acaba sempre deixando aquele gostinho de quero mais, mas eu queria muito dar uma experimentada nesse game. Eu gosto de jogos desse estilo... Crafta coisas, você vende, ganha seu dinheiro, forma tua lojinha. Me lembra os tempos do Flash, né? O Hip Flash, daqueles joguinhos. Então, eu gosto muito desse tipo de game. Essa demo é totalmente gratuita, tá? É só ir na página da loja, as informações do jogo tá tudo bonitinho aqui embaixo, como sempre, na descrição dos meus vídeos. Eu não sei se essa demo tem fim, se tem nível de poções, de cliente, não sei. Mas vamos ver até um certo tempo, até onde, qual é que é. E a gente dá uma... uma resumida aí do que eu acho, do que eu achei e tal. O jogo principal, claro, aliás, o lançamento, o jogo principal final tá previsto pra sair ainda esse ano. E se eu curtir, quem sabe aí eu jogue mais aí o resto dele completinho, série ou só na Twitch, no YouTube, não sei o que eu vou fazer ainda. Vamos ver. O jogo principal, qual é desse jogo? O principal, claro, é preparar poções. Você tem uma loja e precisa vender aos seus clientes. Você precisa saber fazer a poção e saber o que o seu cliente quer. Você também precisa obter os ingredientes para sua poção. E no momento, pelo trailer, tem tipo um jardim. Eu acredito que tem mais algumas mecânicas aí que eu não conheço, não sei bem o que é. E a gente vai descobrindo também. No momento, esse jogo não tá com português, mas pela marcação da Steam, provavelmente vai ter português quando ele lançar. Véi, cara, tem até speedrun desse jogo incrível. Então, beleza. A única coisa que eu fiz, isso aqui vocês podem ver sobre a versão completa, mas como eu falei, sempre na descrição eu deixo mais informações. Daqui tem Discord, tudo bonito pra vocês acompanharem os desenvolvimentos, os desenvolvedores e tudo mais, tá? Mas, como sempre, eu deixo na descrição tudo isso bonitinho pra vocês. A coisa que eu fiz foi... eu tentei mudar a língua, mas no momento só tem russo e inglês. Então, imagino que os desenvolvedores talvez sejam russos. E também eu só mexi no som, né? O gráfico eu mexi o quê? Show FPS... ah, ok, ok. Cara, o jogo visualmente é muito charmosinho, né? É uma coisa que chama muita atenção, sem dúvida. E vamos de New Game. A história começa. Você é um alquimista noviço vagando pelo mundo à procura do seu destino. Depois de uma longa jornada, você finalmente encontra o lugar que você pode ply your trade, tipo, começar a sua lojinha. Tipo isso. Casa abandonada. Você encontrou uma velha casa abandonada na beirada da cidade, nos limites da cidade. Julgando pelo caminho de alquimia e o jardim, o dono antigo parecia praticar alquimia. Que inconveniente. Aparentemente, o mago costumava viver aqui, mas pela camada de poeira e as condições da casa sugerem que já está vazia há um longo tempo. Abrindo a loja. Você decidiu tornar a casa em uma potion shop, a loja de poções. Depois de muitos dias limpando e preparando, a loja está pronta para os seus primeiros clientes. É hora de lembrar suas habilidades de alquimia, que eu não tenho nenhuma, e comece uma nova vida numa nova cidade. Adicionando ingredientes ao caldeirão. Poções são feitas com ingredientes. Pegue duas terrárias e duas water blooms, que eu imagino que seja isso aqui, e para você, né, do seu inventário, e taque eles no caldeirão. Para mover ingredientes, clique e segure com o mouse, arraste para o caldeirão e solte. Preste atenção... eu tô olhando aqui, tá, gente? Se alguém não tá entendendo. Preste atenção no mapa de alquimia. Isso aqui que eu fiquei curiosa, que esse mapa queria dizer. Tá vendo? Ó, quando eu passo aqui o mouse, ele aparece esse mapinha no trailer. Eu não sei o que isso quer dizer. Deixa eu ver aqui.
Preste atenção no, no mapa de alquimia na parede do laboratório. Isso mostra o seu caminho de ingredientes criado uma vez que eles são adicionados no caldeirão. O que isso quer dizer? Ok? Então tem que pegar duas. Ah, mano, uma coisa que me chamou muita atenção são os detalhes da animação. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Ingredientes, poções, miscelâneos. Ah, isso aqui é pra você ordenar, né? Pelo elemento, pelo preço, pela contagem, né? Talvez quantidade, né? Imagino, e pelo nome. Olha, o jogo é muito bonito visualmente. E as animações são muito legaisinhas também. Só ver se eu tô ao vivo. Gente, meu canal de lives, twitch.tv/idun, tá? Com 4 N's. I-D-U-N-N-N-N. 4 N's, beleza? Complete the tutorial first, ok. São coisas que eu tô fazendo tutorial ainda. Tem um aqui, talvez seja o dia, né? Provavelmente. Ok, então vamos pegar aqui. Socorro! A animação é muito bonita. Stirring é mexer, basicamente, né? Você mexer a poção. Depois de adicionar ingredientes, você pode... Ah, aqui o mapa, agora que eu tô vendo, ó. Posso mexer? Oh, nossa, é enorme. Eu não sei exatamente, isso aqui quer dizer... Talvez cada livrinho quer dizer um ingrediente, né? Você passa por um ingrediente por outro, aí você chega no marco que é uma poção. Pelo menos é isso que eu tô interpretando. Depois de adicionar ingredientes, você pode mexer na poção. Mexer a poção, avança o ícone de poção, que é isso aqui. Ah, então quando eu mexo, isso aqui vai andar, basicamente. Mexe o ícone de poção até o caminho definido pelos ingredientes. Então é exatamente isso. É o caminho de fazer a poção. Você passa pelos ingredientes, você chega no arco que é a poção. Olha que inteligente. Então, exatamente. Exatamente, Zeca. Aí você chega num caminho até uma poção bem inteligente, né? Use a colher para mexer. Clique e segure no mouse e mova a poção pra frente, pro lado pro outro, até que o ícone de poção do mapa alcance a posição desejada. Mexer permite que o ícone da poção colecte pontos de experiência. Acumular experiência faz com que você possa upar de level, mas não tem nenhum efeito na poção atual. Interessante, então você upa desse jeito, então. É como se fosse uma aventura. Muito legal, né? Severo Zidu! Muito legal, mano. Vamos ver aqui. Esse jogo é muito charmoso. Olha isso, a gente abrindo o mapa, tem umas caveiras ali. Level up, ok? Ganhei mais um talento, um ponto de talento. Hitting. Ah, ok. Esquentar, né? Se aquecer. Agora a poção do ícone... Agora o ícone da poção está tocando em um efeito desconhecido, ok? Tá vendo aqui, dando pra ver aqui, né? E efeito desconhecido. Você precisa adicionar... Ah, pra você descobrir o que é o efeito que você fez da misturar os ingredientes, você precisa adicionar isso à poção atual. Pra adicionar efeito a... Ah, ok. Eu cheguei num efeito que é desconhecido e eu preciso adicionar esse efeito à minha poção. Ok. Pra adicionar o efeito à poção, você precisa trazer água pro caldeirão pra ferver. Use o Bellow. O Bellow é o... Como é o nome desse negócio, velho? Pegar uma varinha mágica, soltar meus vingardios. Não, não é sanfona, velho. Eu esqueci o nome desse negócio. Ah, é sanfona? Não deve ser sanfona. Mas acho... Fallen. Eu acho que chama Fallen. Eu acho. Não sei. Pegue o Fallen, não sei. E... Com a mão e continue a soprar o carvão... Até que uma explosão apareça sobre o caldeirão. That's so cool! Ok. Apareceu alguma coisa aí que eu não consegui ler. Healing? Hitting? Acho que terminou, né? Terminando uma poção. Perfeito. Você adicionou um novo efeito para a poção. Healing. Ah, é uma poção de cura! Folly. É Folly, então, né? Para finalizar, fazer uma poção, aperte Finish Potion. Aonde? Aqui. Ah, aqui tá os detalhes. Map tracking. O que isso quer dizer? Ah, ok. É porque o tutorial tá na frente. Poção fraca de cura. Ah, tá. Não posso ver nada. Tem que terminar o tutorial.
Ah, eu posso salvar a receita. Ah, tá bom. Terminei, deixa eu ver. Obtendo ingredientes. Mortar e pesto. Não sei o que é um mortar e um pesto. Deixa eu ver aqui rapidinho o que é. Mortar. Argamassa. Mortar é argamassa. É isso? Almofariz. Ah, um almofariz. Almofariz é um pilão, sabe? Aquele negócio é um... Você pega o pote e amassa. É isso. Isso é um mortar. É isso, isso, Zeke. É um mortar e um pesto. Pilão, ok. O mortar é um pilão, enfim, aquela paradinha de amassar é o melhor amigo dos alquimistas. Você pode usar um mortar e um pesto, não sei como chama isso, pilão, vamos chamar de pilão, pra moer praticamente qualquer ingrediente para desbloquear o seu potencial. Isso ajuda a criar a mesma poção usando menos ingredientes. Tente criar a mesma poção usando uma terrária e um waterbloom, que é o nome dos negocinhos, né? Terrária. Ah, com o mouse em cima ele mostra o caminho. Terrária é uma das mais famosas igrejas de alquimia. Isso tem esse nome por propriedades mágicas, melhor reveladas em elementos, em receitas do elemento terra. Sou gaúcho. Pilão pra mim é uma nota de dinheiro gigante. What? Tem que... pegue a terrária do seu inventário, põe isso no mortar e moa até que a coisa fique uma meleca, uma gosma, né? Eu acho, né? Ou um pó, sei lá. E você deve... quanto mais você moa ingrediente, mais longe o caminho do ingrediente irá fazer no mapa de alquimia, uma vez adicionado no caldeirão. Então, quanto mais eu bater, mais longe vai passar aquele caminho da que faz no mapa, né? Então, tá ok. Então, vamos pegar isso aqui. Mano, olha a qualidade, velho, da coisa. Absolutamente incrível. Olha isso. Mano, muito legal. A animação desse jogo é muito legal. Pila é igual de... Ah, pila eu sei que é dinheiro, mas... É, faz sentido, pilão. Adicione a terrária... Oi, Pedros. Boa noite. Boa noite. Você quer que eu te dê boa noite? Boa noite. Adicione a terrária moída no caldeirão. Muito bonitinho. Complete... Ah, ok, pra eu agora fazer o Waterbloom, né? Waterbloom, aí você vê o caminho ali do Waterbloom, né? No mapa de alquimia. Isso parece ter alguma coisa com água. Acho muito legal isso, cara, porque, tipo, é um sistema muito diferente. Tem alguns clichês, né? Um caldeirão que esquenta e põe ingredientes. Mas, mano, essa mecânica do mapa é muito interessante e é bem diferente. Opa! Minha nave tá com uma pequena balada, mas vamos ver. Adicione o Waterbloom moído no caldeirão. Aí pronto. Aí agora vamos ver caminhando aqui. Ok, agora eu tenho que esquentar pra poder adicionar o efeito à poção, né? Não era isso que ele tinha falado ali? Salvando a receita de uma poção. Excelente, você fez a mesma poção, mas usou metade dos ingredientes. Sua primeira tentativa de poção nem sempre vai ser a melhor, né? Então experimente e aperfeiçoe isso. Se você estiver feliz com a poção que você fez, salve a receita no livro. Então você pode fazer a poção no futuro só com clicar de botão, ok? Salve a receita da sua poção atual, pressione Save Recipe para salvar isso. Quando você salvar a receita, a poção será imediatamente criada. Exatamente quando você clica em finalizar a poção.
Wiki Potion of Healing. Ah, aqui, ó. Os ingredientes. Wiki Potion of Healing. Eu fiz a mesma poção, só com mais... É, exatamente a mesma coisa. Ok. O joguinho é muito bonito, né? Muito charmosinho. É, isso chama muita atenção. É, movendo entre salas. Você é dono de uma loja de poções. Sua tarefa não é apenas preparar poções, mas também vender para os seus clientes. Quando o cliente chega, vá para a loja. Para mover entre salas, use os botões de navegação nas beiradas de cada quarto ou WASD ou as setas. Ah, então eu posso usar isso aqui, apertar o que tá na borda, né? De cada coisa aqui, provavelmente aqui, aqui, aqui. Ou eu posso apertar WASD ou as setas ou as setinhas do teclado, né? Para ir para a loja, você aperta o botão de navegação para a esquerda, ou aperte A ou aperte seta para a esquerda. Vendendo poções, oferecendo poções, promoção de poções. Todo dia, pessoas de toda a cidade e até mesmo de outras cidades irão parar para comprar várias poções mágicas. Seu trabalho é preparar as poções em um laboratório e vender para os seus clientes. Muitas poções devem ser preparadas... É porque brewed é quando você faz uma bebida, não tem uma tradução, né? Muitas poções devem ser preparadas por um propósito específico, mas ainda é uma boa ideia você manter algumas das poções mais populares em mão, só em caso. Just in case, né? Como é que fala? Só de prevenção? Se um cliente gostar da poção, ele irá mostrar isso claramente na expressão dele. Meu primeiro cliente! Ofereça a poção à venda. Ou promoção, sei lá. Pegue do seu inventário e ponha isso. Opa, deixa eu ver aqui. Né? E ponha na parte direita da balança. Deixa eu ver aqui. Boa tarde. Ontem o meu amigo... Ontem, na festa de um amigo, eu queimei minha língua em alguma sopa quente. Agora eu não consigo provar nada. Com vocês acontece isso também, cara? Tipo, você come alguma coisa quente, você fica um tempinho com a... Um bom tempo, inclusive, com a língua meio zoadinha. Não consegue sentir gosto direito. E eu sou um brewer. Eu faço bebidas, né? Eu preciso ser capaz de checar a qualidade dos meus produtos. Minha língua é inútil agora. Você tem alguma tintura de cura? Tintura, será que é outra forma de chamar poção? Não sei. De algum tipo? Ofereça uma poção e ponha na balança. Ok? As duas dão na mesma. Vendendo poções. A quantidade de ouro que você irá receber vendendo uma poção é mostrada no Sell Button. Ok, então eu vou receber 11 de ouros. Clique para vender a poção. Ok. Ah, que bonitinho! Ok, ganhei uma poção e uma estrelinha. Que não sei o que que é. O que que é isso aqui? Dia 2? Ou é a minha estrelinha? Eu ganhei uma estrelinha e subiu isso aqui, eu tô maluca. Não sei. Ah, não, esse é meu level, né? É verdade, acho que esse é meu level. Não sei bem o que que o level afeta, né? Não lembro. Ou fazer melhores poções, eu não sei. O cliente precisa de um tipo de poção. Ofereça a poção à venda e coloque na balança. Meu marido tem sentido doente há algum tempo, mas recentemente ele ficou ainda pior. Ele nem consegue levantar. Ele tá tendo febre e suor. Você tem algum remédio para o meu pobre marido? Ok. Haggling é tipo, acho que é tipo você controlar o peso na balança, né? Para fazer mais dinheiro com a poção, você pode tentar haggling. Eu não sei o que é haggling, mas eu imagino que seja isso. Da poção. Pesagem? O Google tradutor. Pechinchar. Haggling é pechinchar. Você pode pechar
de forma com sucesso. Se uma pechincha com sucesso pode significativamente aumentar o preço de uma poção, mas uma não bem-sucedida irá fazer o oposto. O oposto. Faz a boa. Clique em Haggle. Ah! Haggle. Aperte Haggle quando a seta estiver dentro de uma área dourada para melhorar os termos da sua negociação. Acertar essas áreas bônus mudar a balança ao seu favor, mas errar faz o oposto. E a balança também irá gradualmente ir ao seu favor uma vez que a pechincha começa. As áreas bônus irão encolher e ficar mais difícil e mais difícil cada vez que forem acertadas. Então não fique fechando por muito tempo. No final da pechincha e terminar o acordo, acerte a setinha em uma das partes verdes dos lados, ok. Vamos experimentar aqui. Vai ficando menorzinho. A minha coisa já até sumiu aqui. A ganância! Tá bom, parei. Pô, só ganhei 2 a mais. Todo esse trabalho. Vendo a poção para o cliente. Ok. Falta de sweet table, poxa. Ok. Eu não tenho a poção, eu não tenho estoque, né? Vai ser comum você não ter uma poção já pronta para os clientes certos. Isso tá tudo bem. Você sempre pode voltar ao laboratório e fazer a poção que eles precisam. Não tem um tempo limite. Então você pode se focar na receita. O cliente não irá embora. Interessante. Enchant Garden. Opa, vamos para outro lugar. Vá para o jardim para conseguir ingredientes para a sua poção. Está localizado na parte direita do laboratório. Ok. Tem um íconezinho aqui, então dá pra gente não se perder. Sim, não é estressante, né? Apesar de que eu gostei, como eu falei, eu joguei muito jogo desse estilo de você preparar coisas e tem que correr pra vender pro cliente, mas também assim também é bom, né? Também é menos estressante, ok? Coletando ingredientes. O Enchanted Garden, né, o local aqui, é uma das principais fontes de ingredientes do alquimista. Pois é, eu acho que futuramente vai ter outras formas de você obter ingredientes, talvez comprando, viajando, sei lá, sabe? Então, mas pelo que eu vi por enquanto, né, é pelo jardim. Sempre é bom, gente, eu vou tentar lembrar de deixar na descrição locais que vocês podem dar um feedback. Como eu falei, a demo é gratuita, vocês podem baixar, jogar. E é bem importante vocês dizerem o que vocês gostaram, o que vocês não gostaram, o que vocês acrescentariam, o que vocês gostariam de ter no jogo. Isso ajuda muito os desenvolvedores, tá? Todo dia, novos ingredientes irão crescer no jardim. Não se esqueça de pegá-los de tempo em tempo. Clique no ingrediente para pegá-lo. Colete uma terrária e uma Firebell. Terraria, imagino que seja você. E então, você é uma Firebell. Tem mais alguma outra coisa que eu posso pegar? Acho que não. Tchu. Esse dedinho mexendo. Tchu. Vá para o laboratório e crie uma nova poção. Acho que só experimentando para fazer poção. O que faz sentido. O cliente precisa de uma... De um veneno. Eu nem li, né? Pedido dela. O que quer dizer que você precisa criar uma poção com o efeito de veneno. Você irá... Você irá ter que procurar pela maioria dos efeitos por conta própria pelo mapa. Mas você lembra das suas lições de alquimia
que essa poção pode ser feita por uma terrária ou Faribel. Ok. Fazendo uma poção de envenenamento. Tente fazer uma poção você mesmo. Não se esqueça de usar todos os equipamentos de alquimia disponíveis. Não, quem sabe também, inclusive, tenha novos equipamentos de alquimia futuramente, né? Seria muito interessante. Será que dá pra criar uma poção do amor? Seria interessante. Não tenha medo de falhar. Você sempre pode tentar de novo, apertando o botão... Upper left of the window. Que botão? Cima esquerda. Pois é, né? E se eu falhar? Deixa eu ver aqui, Faribel. É levemente quente ao toque. Ah, Faribel faz uma montanha. Ah, pelo que eu tô vendo, ó. Eu não sei se... Você tá vendo que tem um caminho que é vazado e um caminho que é preenchido? Aqui, ó. A montanha da esquerda é vazadinho, o da direita é preenchidinho. Não sei o que isso quer dizer. Não sei se isso aqui pode ser, tipo, só o segundo ingrediente. Ou esse aqui tem que ser sempre o primeiro ingrediente, sabe? Tá vendo, ó? Metade, a primeira metade é marcadinha e a segunda é vazadinha. Tão vendo isso? Deixa eu dar uma olhada no que a Cleide fala. Olá. Ah, ratos infestaram a minha cabana. Mesmo eu tendo um gato. Esse gato apenas deita na cabine, nas prateleiras e olha o rato fazer o que é que ele quiser que ele faça. A primeira metade é sem... Ah! A primeira metade é sem triturar e a segunda metade é triturando. Entendi. Ah, tá ok, né? E lembra que ela falou que a gente podia ir mais longe quando a gente triturava, né? E usar menos ingredientes e ir mais longe no mapinha, né? De alquimia. Tá, beleza, beleza. Então, eu preciso de um... Vial. Vial é uma... Eu não tenho uma tradução pra isso, velho. É, exatamente. Tritura tudo. Não sei se algum não, eu não devo triturar futuramente. Eu preciso fazer uma poção de veneno de rato. É mais fácil envenenar esses roedores do que esperar esse gato estúpido. Não, gato, eu sou estúpido. Ok? Então vamos lá. Deixa eu ver uma coisa. Ah, eu não posso descer aqui ainda. Sai da frente, tutorial. Ok. Então vamos lá. Isso é tão legal, mano. Pensa nos seus inimigos, ódio! Ah, eu podia fazer isso. Ah, deixa eu ver aqui no mapa. Ah, tá vendo, ó? O mapa fez o caminho da montanha, tá vendo? Que tava na flor. Beleza. E isso aqui faz tipo um Szinho, né? Tá vendo, ó? Ó, que legal. Ali ele mostra o efeito, aí eu vou botando aqui, ó. Aí ele vai descendo. Tritura tudo, obrigado pelo beat, Zek. Ok. Então vamos mexer. Vamos caminhar nossa mexidinha. E o legal é que você percebe que a gente vai abrindo, né? Notou que quando eu fui mexendo, ele foi catando os livrinhos? Eu não tinha notado isso ainda. Ele meio que catou os livros, não sei o que isso quer dizer exatamente. Não sei o que, que é isso, mas... Parece que eu posso clicar, mas... Vamos acionar o efeito. Pois, Oni, você desbloqueou um novo efeito, né? O que tava escrito ali. Save, recipe. Vocês estão vendo que só tem 4 papéis? Opa, agora que o beat saiu, o som do beat... Ah, não, você deu outro. Obrigada, Zeke, por mais um beat. Você notou que aqui no papelzinho só tem... Diminuiu um quando eu salvei. Então tem um limite de poções que eu posso salvar. Não sei se depois eu posso comprar mais, tipo, papel pra salvar a receita. Adicione pelo menos um efeito. Ah, mas adicionei, né?
que acontece se eu gastar um item? Ofereça a poção ao coisinha. Vamos fazer um waggle. Não tá aumentando em nada. Errei. Ok. Ganhei mais uma estrelinha. Ah. Não sei o que é esse. Ah, tem um 2 aqui, mas eu não posso ver. Quarto. Ah, uma vez que o último cliente deixar a loja, você pode descansar no seu quarto. Tá localizado acima do laboratório. Ok. Então eu tenho um quarto. Terminando o dia. Terminando o dia, clique na sua cama e confirme que você quer terminar o dia. Ok. Posso fazer uma coisa? Cara, o jogo é muito bonitinho. Ah, tem umzinho aqui, um calendário ali. Opa, tem um negócio aqui. O jogo é muito charmoso, né, cara? Meu Deus. Tem umas coisas aqui, eu não posso clicar, tô meio triste. Mas aqui eu não posso ir ainda. Ok. Mais um beat, muitos beats. Zeke, muito. Foi quantos? 10 bits. Zeke, muito obrigada. Hoje em dia, 10 bits vale o quê? 1 milhão? Acho que é por aí. Gente, compartilha minha live, me ajuda. Fim do tutorial. Apareceu alguma coisa ali em cima que eu não vi. Droga. Excelente. Você refrescou o seu conhecimento de alquimia e se familiarizou você mesmo com os equipamentos de alquimia. No porão, perto da cama, você encontrou novos ingredientes e um Ladle of Water. Ladle significa concha. Você irá precisar de conchas para fazer poções. Então você pode arrumar isso próximo ao caldeirão do seu laboratório. Essa é a sua loja de poções agora. Você decide o que fazer na próxima. Eu terminei o tutorial, né? Cumprimente os clientes, converse, venda poções, barganhe. E não se esqueça de pegar ingredientes do Enchanted Garden. E gradualmente explore o mapa de alquimia. Boa sorte. Very nice. Não sei se essa demo tem fim, né? Esse é um negócio, eu não sei como é que é isso. Beleza, estou no dia 2. Aqui, ó. Ok. Eu posso tentar diferentes misturas para fazer diferentes caminhos, ó. Use isso como um ventilador para se refrescar. Fã é ventilador, né? Mas pode ser também, leque. Tem uns sens ali, acho que talvez sejam objetivos. Pegue ingredientes no Enchanted Garden, faça uma poção, venda poção. Eu não sei se são meus objetivos pra encerrar o dia, eu não sei o que é isso. Zeke, obrigada por mais beats. Zeke, eu tô ficando milionária desse jeito. Muito obrigada, tá, pelos beats. Me ajuda muito. Aliás, isso me lembra? Deixa eu tirar esses sonzinhos aqui, porque às vezes o pessoal coisa aí. Ih, vocês viram minha tela escondida aí na live. Beleza, poções, mísselos. Vamos ver o que é isso. Ah, meu livro de receitas. Tem isso aqui. Eu acho que isso quer dizer, talvez quer dizer a força barra preço da poção, né? Porque eu peguei a Wiki, né? Tem um coraçãozinho. Talvez quer dizer que a minha poção é mais valiosa e mais eficiente, né? Mas isso aqui tiver preenchidinho. Efeito, né? O efeito tá aqui. Eu posso apagar. Ah, eu posso clicar aqui direto, ó. 9. Quer dizer que eu posso fazer 9 dessa receita? Aqui. Ok, aqui é a mesma coisa. Efeito de poisoning. Talvez eu possa fazer 8 dela, ok. Belezinha, e o que é isso aqui? Caminho do Alquimista. Ah, são os livrinhos do mapa, ó, talvez. Capítulo 1.
Então tem que... Eu não sei se o jogo final vai ter... Isso aqui é experiência... Acho que isso aqui é experiência. Talvez. Eu ainda não entendi bem o que que level me ajuda, talvez, a fazer melhores poções. Ela falou isso? Acho que ajuda a fazer poções melhores, né? O level, né? Tipo, poção level 2, talvez. Isso aqui? Não sei. Eu acho que isso aqui é experiência, ó. Se eu cumprir essas coisas, talvez eu consiga experiência. Eu acho que é isso. Ó, craftar uma poção, vender uma poção. Aí você cumpre esses objetivos, você ganha XP. Finaliza o capítulo 1. Eu acho. Ah, tem que finalizar. Não é... acho que não é XP, não. É tipo... Eu tenho que atingir essa quantidade pra finalizar o capítulo, eu acho. Eu não sei. Não. Eu acho que é os dois. Eu faço todos os objetivos e ganho XP. E finalizo. É, eu acho. O que é isso aqui? Level 2. É pra isso que serve o level. Aqui, ó. Eu tenho uma árvore de habilidades. Olha que interessante. Alchemy Map. É, o raio de visão, né? No meu mapa de alquimia. Aumenta a sua visibilidade, o seu raio de visão no mapa de alquimia, permitindo você explorar novas áreas mais rápido. Eles adicionam o raio, né? Em 10%. Adiciona o número de 8. Ah, então realmente eu tenho um limite de receitas que eu posso salvar. Então eu preciso aumentar isso aqui pra poder ter mais receitas que eu posso salvar. Oh, interessante. Me pergunto se... Ai... Tem alguns que tem mais de um de custo, ó. Pontos de talento. Entendi. Trading. Adiciona a sua habilidade de trading. É, quanto mais alta a sua habilidade de trade, mais lucrativa os preços iniciais irão ser quando você compra e vende coisas. Comprar também, né? Então, por isso que eu imagino que em algum momento a gente vai ter que comprar, talvez, ingredientes ou alguma coisa de alguém. Esse efeito se traduz com comerciantes e venda. Com comerciantes e venda de poções. O preço se torna 5% mais lucrativo. Haglin, né? Que é pechincha. Você fica melhor na pechincha e pode fazer melhores acordos, né? De venda. E o que você pode vai aumentar em 5% do preço original. Ai, não sei o que aumentar, velho. Quanto dinheiro eu tenho? Eu tenho isso tudo? Tá, eu tenho 139 de gold. E, então aquela estrelinha é reputação. O que é isso aqui? Não sei. Acho que isso aqui deve ser meu level. Ou é o dia? Não, deve ser meu level. Boa reputação. Visitantes não estão de bom humor. Poções custam 10% mais. Não. Visitantes estão de bom humor. Poções custam 10% mais. Você pode realizar pechinches, ok. Vamos no jardim. Quanta coisa! Peguei um ingrediente. Cogumelos! Vamos ver. Esse fungo é popular entre... Sorcerers feiticeiros e alquimistas, porque tem valores mágicos, propriedades mágicas. Red Mushroom. Esse aqui é o quê? Witch Mushroom, Red Mushroom. Ah, então tem cogumelos também. Tricking Hot. Trick é tipo... Tem uma pegadinha. Pequente. Alguma coisa... Adicione na comida para... apimentar. Mushroom. Geralmente cresce em lugares tipo pântano, né? Dryad Shadow. De acordo com a lenda, As dríades cavalgam nesses cogumelos? Hã? Não pode estar certo. É o que tá dizendo. Tá querendo dizer isso. Não pode estar certo. Ok. Parece um cogumelo bem estranho. Isso sequer é um cogumelo? Ele tava falando ali. Beleza. Peguei um monte de ingredientes. Deixa eu ver meus clientes. Alquimista.
Me deu uma poção de cura. Um bandido atirou em mim através pelo ombro com uma flecha ontem. Um bandido atirou em mim através do ombro com uma flecha ontem. Não é nada... A ferida é séria, mas eu não vou mentir. Eu não posso deitar durante um mês todos. Eu preciso voltar ao trabalho em breve. Ofereceu uma poção. Mas ok. Felizmente nossos clientes... Ah, olha isso aqui! O que, que isso aqui faz? Isso aqui é novo. Oh. Ah, é a água. Ok. Isso aqui é água. Ok. Ah, eu posso clicar direto na receita aqui. Deixa eu ver uma coisa. Tá. Eu tô level 3. Eu tô com 2 pontos. Eu fiquei. Da onde que eu peguei level 3? Ok. Eu posso ir aqui direto. Ah, mas é mais legal fazer a parada. Será que se eu fizer direto eu não morro? Eu não sei. Qual foi que eu acabei de colocar? A Terraria, né? Peraí, pelo mapa dá pra ver. É. Então a gente tem que colocar a Water Bloom. É, mas isso aqui é legal, ô Zack. Porque ele já oferece essa opção de você... Ah, quando eu quiser preparar isso aqui, eu preparo. Quando eu tiver enjoada de fazer isso, eu vou lá. Eu vou lá... Ah, aqui no mapa aparecendo os efeitos, ó. Eu poderia tentar... Fazer umas voltinhas assim, ó. Fazer o caminho, né? Eu acho que ele mostra no mapa. Ah, olha ele, tá vendo, ó? Será que eu posso botar mais ingredientes? Parece, né? Aí eu tento alcançar um efeito. Level 1. Ok. Fizemos, né? Tá. Não fizemos? Ganhei uma conquista. Faça uma poção. Ah, ok. Achei que pegada ali. Ok. Acho que eu tinha que finalizar ainda a poção, ok? Vamos. O H. Não sei se eu posso o H pra sempre. Vou chamar de H, né? Pichinchar, né? Errei! Nossa! Eu errei. Ah, não, velho. Não! Nossa, aquele ali ficou mó apagadinho. Se duvidar, eles somem, né? Hoje eu não tô ajudando em nada. Ah, que droga, velho. Não ganhei nada. Ok. Ah, boa tarde. Eu tenho... eu estou com um problema na nossa vila. Besouros e... invasivos tomaram conta dos nossos campos de trigo. Eles estão comendo a nossa colheita e estão fazendo isso rápido. Eu preciso de um veneno para todos eles. Ou a nossa colheita estará completamente perdida. Condenada! Ok. Ah, aqui, ó. Start a new day, go to the base down. Base down? Oh my god. Ah, ok. Não dá pra gente usar ainda. Olha aqui, olha isso aqui, mano. Olha isso aqui. Oh, uau. Mas não dá pra gente usar ainda. Fogo. Aqui os elementos, que interessante.
Healing, veneno, fogo, provavelmente, sono. Interessante. Bem interessante. Ok? Vamos fazer uma poção de veneno. Não, não é aqui. Não, é aqui. Faribel e Terraria. Eu tô tentando lembrar o nome da. Eu não sei se fazendo a receita ele não moe, sabe? Ele não tem esse efeitozinho de moer, né? Vontade, com vontade. Com vontade. O que que era o lance da água mesmo, velho? Tem outros frascos. Qual a diferença será? Ah, dá pra mudar também o selo. Meu Deus. Aqui. Uau, posso fazer um selo também. Não, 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 deixa padrão, deixa tudo padrão aí, porque aí não, não tem problema. Depois eu vejo isso. Até porque tá demo ainda, né? O que que é isso aqui? Oh my god, cara. Dá pra personalizar meu frasquinho e tudo, cara. Que bonitinho! Vou botar aqui, ó, veneno. Aqui, ó, as cores. Tá, vou deixar o formato no, desse aí mesmo. Adicionamos água aí, vamos. Não, oh, esqueci de mexer. Beleza? Ok. Mano, o jogo é bem legal, cara. Bem legal. Mas até agora eu tô curtindo muito. Vamos lá. Vamos dar uma melhorada na situation aí. Ah, agora entendi. Não adianta eu ficar indo e voltando. Eu tenho que clicar e manter embaixo. Porque quando eu paro de clicar, ele volta, né? Ao seu pezinho. É porque você fica prestando atenção na barrinha, né? Você não vê embaixo. Entendi. Se você deixar de clicar, ele volta, né? Ao equilíbrio, né? E tal. Ah, vamos lá. Entendi, entendi. Mais uma de reputação, mais 14 de dinheiro. Eu tive uma estranha sopa pro almoço de hoje. E agora eu não me sinto bem. Uf. Você teria alguma coisa para uma. Problema é assim, meus interiores que estão mal? Sem mais aventuras gastronômicas. Ele quer uma poção de cura? Acho que sim, né? Só pode ser. Vamos clicar aqui no direto, pra ver direto aqui como é que é. Eu acho que ele não vai moer, tá vendo? Tipo, se eu clicar aqui direto, ele não vai moer o ingrediente, entendeu? Viu? Hã? Não é? Eu acho. Mas, tipo, não faz o. Tá vendo? Se eu botar pra cozinhar direto, ele não faz o caminho do mapa. Sabe? Entendeu? E parece que não economiza ingrediente, eu acho. Não sei. Tenho certeza. Beleza, terminamos. Ah, viu, ó, ele fazendo a expressão de é isso que eu quero! Então aqui tem que ser direto. Mas tô vendo como é que eu faço pra poder melhorar ainda mais isso, né? Ah, mas se bem que eu posso mantendo, né? Ok. Ai, que bonitinho que você é! Olá, você é o um novo alquimista? Eu sou. Ah, eu sou a herbalista local. Eu coleto plantas e as vendo. Que legal, cara! Então ela é um mercador. Eu quero vender pra você. Quer ver o que eu tenho pra a venda? Eu acho que você tem. Eu tenho alguma coisa que pode te interessar. Você vende alguma coisa além de ervas? Eu apenas vendo o que eu conheço. Flores, ervas, raízes e várias
frutas, é, frutinhas e frutas. Você pode comprar outras coisas com outros mercadores, ok. Interessante, mano. Esse aqui é caro. O que será que é isso? Olha esse caminho. É, molhado, tangleweed. Molhado e escorregadio. Mano. Ok. Esse é meu dinheiro ou o dinheiro dela? Acho que esse aqui é o dinheiro dela, né? Ok, vou comprar... Eu só compro um. Vocês estão notando que tem um símbolo diferente aqui? Eu acho que isso quer dizer que tá mais caro do que o normal. Sabe qual é que é? Tipo, esse aqui o preço tá mais baixo. O preço tá normal. O preço tá mais baixo. E aqui o preço tá mais caro, tá vendo? Como eu tiro? Como eu faço pra tirar? Ah, ok. Putz, eu queria comprar por curiosidade, mas tá tão caro, velho. Ainda tá mais caro que o normal, né? Vou comprar um só aqui de boa pra gente ver. Ah, eu tô tentando um rago aqui, mas... Fica um espaço gigante. Pronto. Acho que deu pra dar uma boa negociada. Beleza, mais uma conquista. Beleza. Terminamos com ela. Tô querendo... Eu vou deixar... Vou terminar o dia. Eu consegui negociar bem? É porque é difícil você ver quando você tá clicando lá. Tá atento pra clicar ali. Eu preciso de uma forte e rápida poção de veneno. Eu apreciaria se você... Não fizesse perguntas. E mantesse nosso pequena... Nossa... Deal? Como é que eu posso dizer deal? Nossa troca é em segredo. O seu segredo será generosamente compensado, claro. Será que isso aqui tem coisas de valor? Tipo, vender algo pra alguém obscuro como esse cara? Eu não sei, né? O que aconteceu? Esse é uma boa hora pra eu saber o que acontece. Ah, ele não ficou meio bravo. Mas eu ganhei reputação. Eu ganhei reputação, você viu? Eu ganhei 3 de reputação. Eu acho que estrela é isso, né? Reputação, não é? Viu que eu recusei? Eu ganhei reputação. Interessante, né? Então tem escolhas de valores. Olha só que legal. Gente, há quanto tempo que eu tô gravando isso já? Uma hora já. Vamos. Eu só quero encerrar o dia e quero experimentar algumas outras poçõezinhas. Aí eu finalizo o gameplay por aqui, tá? Pra gente poder dar minha opinião pra não ficar muito longo. Ah, olá, eu... Eu fui chamado para lidar com um tormento de gelo elemental numa vila da montanha. Ah, uma espada comum é inútil contra elementos, mas se você... se você quiser, puder fazer pra mim uma poção de fogo, eu irei... pra eu poder cobrir a minha lâmina, aí eu... Eu matar esse elemental, né? Ok, então eu preciso fazer uma poção. Ih, espero que a gente tem que experimentar aqui, então. Peraí, então. Não. Vamos pro laboratório. Vamos experimentar algumas poções, então. Eu tenho uma visão de rádio tão pequena, velho. Vamos aumentar alguns pontinhos de reputação? Vamos ver o que eu fiz aqui. Vamos tentar finalizar. Se não for muito longo, vamos tentar finalizar isso aqui. Ah, uma poção com 2 efeitos diferentes. Que é uma poção com 3 efeitos. Poção de mana, lightning, light, frost, fire. Começa um novo dia. Ponha água do lado para mover a poção para o centro do mapa. Isso quer dizer. Ele falou do lar, mas eu não lembro, véi. Que ele falou da coisa da água. Tá, vamos experimentar poções aqui. Eu consigo imaginar que essa coisa aqui de fogo sirva e esse spice também. Vamos ver. Se eu fizer isso aqui. É tudo pra esquerda. Deixa eu aumentar aqui a minha. Usar meus pontos de coisa. Ai, já tô sem.
Tá, aumentei a habilidade do mapa. Aumentar o número de poções salvas. Pronto. Não sei se essas são, deveriam ser as minhas prioridades. Mas é isso. É só uma demo, então provavelmente... Eu não sei se o progresso disso aqui vai ser salvo ou não. Mas eu acho que não. Eu acredito que não. Mas vamos ver só quando lançar pra saber realmente. Eu vou concluir que eu vou botar as de fogo. Eu não entendi. Tem um caminho... Não sei se vocês estão vendo. Tô vendo a previsão do caminho. Tô vendo. Interessante, né? Interessantíssimo. Tá, eu vou tentar... Não. Eu posso misturar dois ingredientes iguais? Eu posso, cara. Parece, não é? Puxa vida. Posso misturar ainda mais ingredientes? Oh my god, o negócio tá indo longe. Mas vamos experimentar. É filha... Ah, esse aqui, peraí. Esse aqui é filho único, velho. Mas tem a ver com calor, por isso... Opa. Por isso que eu tô concluindo que talvez me faça uma poção de fogo. Ok. Ah, pelo menos a gente abre o mapa. Ó, peguei um livro... Ai, tem um efeito ali. Ah. Ah! A minha colher caiu. Ah, isso quer dizer... Ah, então eu tenho que usar a água. Ok, entendi. Ah, que legal, cara. Mas pelo menos a gente descobriu alguma coisa. Ruim que meu ingrediente se foi, né? Ah, eu posso nomear as poções. Oh my god, eu posso nomear as poções. Eu posso nomear, customizar os potes, o rótulo, o símbolo, as cores. Muito legal, cara. É um toque muito interessante. Vamos tentar, então, talvez pegar aquele efeito ali. Não sabemos qual que é, então só experimentando pra saber. Ruim é que eu joguei fora a minha poção. Tá, vamos tentar isso aqui de novo. Joguei fora meus ingredientes, né? Então... Consegui pra cima. Ah, agora eu consigo, ó. Com a Wind Bloom, eu consigo subir ali. Mano, o sistema é muito legal. O sistema é bem legal. Notaram o detalhe, inclusive, com o meu pilãozinho aqui, ele suja com a cor do coisa que eu tô moendo aqui? Os detalhes são incríveis, cara. Ah, mano, olha o charme. Olha o charme da animação. Ainda peguei coisa pra caramba. Tá, vamos descobrir que efeito é. Ih, tem um furacão ali. Acho engraçado que, além assim de ser uma... Ah, Lightning! Descobri Lightning. Foi isso? Descobri Lightning. Ah, nice! Nice! Ah, então esses ghosts tá aparecendo isso aqui, ó. Ah, aqui, ó. Beleza. Eu acho que é legal que fica como se fosse, tipo, uma aventura, sabe? Bem legal, né? Tanto é que eu fiquei presa aqui, né? E tem um rodamuinho aqui. Tá, tem esse efeito pra cá. Então, talvez eu precise de três ingredientes. É, inclusive, pelo que eu tô percebendo, de vez em quando você vai ter que gastar alguns ingredientes pra descobrir um caminho, né? O que é exatamente a ideia de experimentação, não é? Não é isso? Tipo, você experimenta, você vai cometer erros até você, aos poucos, abrir o caminho até o negócio final. Cara, esse jogo aqui é maravilhoso. Incrível. Ok. Precisamos tentar achar uma poção de fogo. Vamos tentar ir pra esquerda. Eu não sei se... isso aqui é sempre pra cima, né? Então eu preciso ir bastante pra esquerda. Então, várias coisas de fogo. Eu posso usar o mesmo ingrediente mais de uma vez. Então, vamos lá. Vamos tudo pra esse foguinho aqui. Tentar chegar ali que eu... Pela lógica dos ingredientes, eu consigo imaginar que seja... Que seja a poção de fogo, né? Porque são essa florzinha de fogo... O que faz muito sentido. Mano, isso é muito...
muito legal, velho. O jogo é muito legal. Consigo pegar aquele livro? Consigo. Eu não sei bem o que, que esse livro é, mas... Não sei o que, que quer dizer isso no mapa, pelo mapa. Tem um que tem dois aqui, inclusive. Ah, vamos lá. Vamos adicionar o efeito. Fogo! Ah, moleque, faz todo sentido. Faz todo sentido do mundo. Beleza, pegamos a poção do cara e o cliente fica aqui esperando forever. Olha que... O que acontece se eu botar errado? Deixa eu ver. Ah, ele fez cara ali, ele fica com cara de mal, beleza. Opa, aqui. Não! Oh. Ok. Vamos negociar. Pô, aí se complica, né, velho? Aparece mais rápido aí! Aparece mais rápido aí! Beleza. Nice, mano. Tô curtindo muito o jogo até agora. Não sei se dá... Tipo assim, pelo que parece, não é um jogo pra ter uma série, eu acho. Tem um outro jogo que eu quero fazer série chamado Plague MD. Procura aí, Plague MD. Que eu achei que ele era, tipo, sem fim. Mas parece que ele, tipo, ele tem um modo campanha e um modo sem fim que você desbloqueia depois. E eu esperava que eu jogasse, tipo, como um jogo sem fim, só pra minha live mesmo e tudo mais. Mas eu futuramente devo fazer uma série dele. Esse aqui eu não sei se ele tem, tipo, um fim e tal. Mas se ele não tiver, tipo, um fim, vai ser só praticamente pra mim, pro meu canal da Twitch, tá, gente? Pra gente jogar aqui. Tá? Pena que não lançou ainda, né? Por isso que eu gosto de jogar demo, cara. Eles ficam me dando gostinho. Que coincidência! O comandante me enviou pra lutar contra o elemental também. Mas esse é um elemental de fogo. Ele pegou o hábito de passar por campos de trigo e começando ultimamente e começando incêndios, né? Você tem alguma coisa para deixar esfriar as coisas? Ok. Pelo coisa daqui, eu tenho um ponto de talento. Eu vou botar a receita, porque acho que daqui a pouco eu vou começar a fazer... Acho que são 8 receitas que tem no momento. Então, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9. É, vamos ver. Mas eu acho que 8 pelo menos cobre a maioria. Não sei como é que eu vou botar mais de um efeito. Teria que navegar pelo mapa, né? Pra eu botar mais de um efeito. Ah, eu preciso de uma poção... Deixa eu ver aqui. Frost. Cool-off. Sei que eu não sei o que eu faço com esses cogumelos, cara. Eu perdi umzinho lá. Tá. Vamos tentar subir. A gente tem que abrir o mapa, né? E o único lugar que eu tô vendo com um caminho... Ah, esse aqui tem um caminho, mas como será que eu passo? Acho que só... Agora que eu tô vendo que a linha me guia, né? Tá vendo? Pra onde tem outras poções. Então, provavelmente, eu teria que dar a volta, eu acho. Tipo, descer aqui, dar a volta e talvez chegar até a poção que talvez esteja aqui embaixo. Tá. Vamos subir. Pior que faz todo sentido biológico. Faz todo sentido biológico isso aqui, véi. Meu Deus do céu. Faz todo sentido a ideia. Beleza, Will? Tem uma lista de ingredientes. Eu posso ver meus ingredientes sem ter eles? Eu acho que seria interessante eu poder ter uma lista de ingredientes mesmo não tendo eles no meu inventário, né? Putz, eu preciso abrir o caminho. Ah, não consigo ver ainda o que que é. Putz, será que eu tenho... Ah, eu devia ter planejado melhor... Se eu usar isso aqui, tem uma que vai pra cima. Tem uma que vai pra cima pro lado. Será que pulando pro lado eu consigo? Ah, mas eu tenho que parar bem em cima, né? Não adianta eu... Acho que com essa aqui, talvez eu consiga. Eu não tô confiante. A gente tenta. Ok. Ah, não sei se vai dar certo. Mas
mas a gente tenta. Ai, não vai, né? Ah, foi. Criei uma poção de mana. Eu salvei a outra poção que eu fiz, não foi? Ah, eu acho que eu não resolvi outra receita. Ah, não, tá aqui. Ok. Fiz uma poção de mana. Preciso. Caraca, isso aqui vai ser complicado. Ah, mas a gente te arrisca. Vamos botar uma terrária. Essa daqui dá uma voltinha. O Weird Shroom dá uma voltinha. Crap. Ah, droga. Dei uma voltinha, mas voltei pro lugar. Tenho já muito ingrediente. Tem uma poção ali do lado, cara. Posso tentar isso aqui. Vamos ver. Tentando chegar a alguma outra tipo de poção para descobrir. Vamos usar a nossa Water Bloom com o Mushroom. Very nice. Notou como fica manchadinho ali, ó? O negócio da cor do ingrediente. E agora? Ah, véi, tô chutando. Não sei ainda o caminho, né? Então, a gente faz o que a gente pode. Vamos lá. Véi, se eu passar. Ah, não, passou batido. Opa. Droga. Deu certo! Oh! Deu certo! What? Frosh! Consegui! What? Não sei como é que deu certo, mas deu. Dá pra fazer isso, véi. Eu posso meio que voltar e um pedacinho do caminho. Viu que eu consegui continuar pelo pedacinho que faltava do caminho? Eu consegui pegar o efeito. Nice, cara. Bem legal. Beleza, é exatamente o que ele quer. Vamos agora. Nice. Beleza. Acabou meu dia? Ganhei mais um de reputação. Acabou meu dia? Ok. Mano, eu acho que dá pra gente. Não, vai ser um pouco complicado a gente chegar a todos os caminhos. Eu queria descobrir todos os caminhos. Descobrir. Fazer todos os objetivos, mas não sei se eu vou conseguir. Eu não sei nem como é que eu faço pra botar mais de um efeito. Vamos tentar fazer os objetivos, vai. Ai, que vai demorar, mas já tá muito longo isso aqui. Tá, vamos ver mais um diazinho, ver o que a gente faz. Vamos lá. Ok. Terceiro dia. Um novo dia começa, o jogo salva. Então o jogo salva por dia, né? Ok. Tá, vamos ver se a gente faz pelo menos as. A gente termina o capítulo 1, que eu acho que talvez seja o final da demo, né? Vamos aqui no jardim. Ok. Mais nada, greetings. Eu recentemente estava pescando um lago na floresta e eu castei a minha linha e imediatamente mordeu. Eu puxei a linha e tentei
tirar ela do... do hook, né? Da, do, do gancho, mas o peixe mordeu. Mas o peixe tinha alguns dentes. Ele me mordeu. Minha mão tá toda swollen, tá toda inchada. How can I fish now? Como eu posso pescar agora? Ok, ele quer uma poção de cura. Ah, poção de cura. Laboratório. Poção de cura. Puxa, não peguei. Acho que tem coisa que eu não peguei aqui, hein? Tem muita gente faltando. Poção de cura. Poção de cura. Uma water coisinha, water bloom e terrária. Opa. Tem alguns livros que estão verdes. Ah, porque eu já peguei no dia anterior, eu acho, né? Interessante. Mas eu acho que dependendo da situação, talvez seja melhor eu usar um caminho só, sabe? Pra eu poder descobrir outras poções, né? Ok. Não. Oh. Calma. Estou esquecendo de mexer a poção. Ok. Finish potion. Mago. Tá, vamos do outro lado. Ah! Essa foi uma porcaria. Beleza. Eu terminei de cavar uns buracos, stumps, toco de madeira, né, de árvore, no campo, e estou planejando queimar alguns deles no solo com cinza, mas... Ah, tá dizendo que todos os troncos estão molhados de água. Plow the field? O que seria plow, mano? Plow. Secar? Seria tipo secar? Light. Ah, light e lightning. Não, não é isso que ele quer. Não é isso que ele quer também. Light e lightning, ok. Tá, peraí. Vamos ver. Poção de cura. Poison, light, fire. Talvez de fire. Opa, não. Ih, nossa, mas que cara, hein? Belezinha. Opa. Ah, isso é level mesmo. Então, beleza. Ok. Talvez ele queira uma poção de fogo. Ah, é isso mesmo que ele quer. Ok. Ah, mas que cara de... Eis é essa, velho. Droga. Nossa, mas que cara de... Eu tenho tantas preocupações todo, e coisas pra cuidar todo dia. Eu lavo, cozinho, compro e olho e tomo conta das crianças. Eu poderia... passar todo o meu dia com meus pés e não... sobre meus pés e não descansar nenhuma vez. Por causa disso, meus pés estão cobertos de calos e cornes. Não sei o que é cornes. É, tipo, deve ser tipo calombo, sei lá. Talvez você tenha um remédio, ok? Vamos pegar uma poção de cura.
missão de cura, se eu não me engano, é um daquele ali. É isso mesmo. Ok. E... belezinha. Acho que é meu último cliente do dia. Aí vamos experimentar poções. Beleza. Ok, coago. Nice. Acho que foi boa. Ah, um vendedor. É legal ver novas caras nessa área. Eu suponho que você seja um novo alquimista. Incrível. Eu sou o Mushroone, o local Mushroone, o cara que vende cogumelos. E se você é um alquimista, então você deve querer ingredientes de qualidade quando se você é um alquimista, você conhece ingredientes de qualidade quando os vê. Eu tenho alguns cogumelos aqui. Você irá dar uma olhada? Você vê qualquer coisa aí de como? Não, apenas cogumelos. Mas eu tenho os melhores. Show me the goods. Tá, vamos comprar coisas na promoção. Isso aqui tá caro. Isso aqui é novo. Uns dois desse aqui. Uxi. Vamos lá. Isso tá custando meu dinheiro todo. Eu não sei até o que eu posso... Ah, mano, eu vou ter que... Eu vou dar o que der pra eu dar aqui. Vou agar. Ai, merda. Ah, foi o que deu. Tá bom. Ok. Vamos lá. Ih, tem mais. Olá, um convidado muito estranho veio no nosso hotel. Ele disse que ele tinha muito medo de fogo. E se recusou a acender as velas. No entanto, ele continua querendo que a gente acenda o quarto dele. Você tem alguma coisa pra substituir a luz, né? É isso mesmo. Minha poçãozinha de luz. Beleza, tá good. Ok. Três assaltantes me atacaram ontem. Eles queriam meu dinheiro, mas eu não pude encontrar nenhuma. Então eles me deram uma boa surra. Mas eu não tinha dinheiro comigo. Apenas eu escondo um lugar seguro. Agora eu tenho que gastar o dinheiro numa poção de cura. Todo meu corpo dói, ok? Poçãozinha de cura. Poção de cura parece que é um dos que mais tem. Então investir nela seria uma boa. Mas eu não sei como é que eu faço pra melhorar poções, véi. Aí que tá. Como é que eu faço? Opa. O que eu faço pra melhorar a poção? Ok. Quero... Tá muito longo já esse vídeo. Oh my god. Não melhora muito, né? Mas... Olá. Olá! Bem, olá! Eu vi que você é o novo alquimista na cidade, então eu vim dizer oi. Eu sou a feiticeira local, ou bruxa, se você quiser. É como os locais me chamam. De qualquer forma, eu não vim aqui apenas por curiosidade. Você tem alguma poção de veneno na sua loja? Por que uma bruxa queria uma poção de veneno? Algumas vezes... Nossas receitas de bruxas pedem por um veneno. E sangue de gente humano. Mas... eu irei dar o meu jeito com isso de qualquer forma. Ela não gostou, não. Tive esperança que ela fosse algo negativo, mas não foi. Ok. Que pena, eu queria ter visto. Tá. Vamos tentar descobrir mais algumas poções. Só falta lightning... Aí eu tive uma ideia, vou poder descer aqui. Vou tentar chegar até a poção de...
Peraí, vamos ver os outros ingredientes. Ah, eu faço um. Esquisito. Vou tentar aqui pra cima, vamos ver. Tá, eu tenho um bom caminho pra direita. Ah, vamos. Se a gente não conseguir. Paciência, eu preciso terminar, isso aqui já tá muito longo já. Ah, talvez não. Ali vai dando redemoinho. Tem alguma coisa que me leve pra direita? Tem. Tá. Ok. Tem mais obstáculos do que eu gostaria que tivesse. Oh, meu Deus, algum de... Ah, ferrou. Nenhum deles vai me ajudar. Todos eles vão só pra baixo. Talvez com isso aqui. Ok. Vou passar aqui, mas eu não. Isso não é necessário. Ah, eu não preciso ir até o final. Lightning. Legal. Não preciso ir até o final. Ok. Ok. Ah, pelo menos eu descobri. Ah. Não fiz a receita, não, cara. E agora, o que que eu fiz? Que droga. Que cagada que eu fiz, velho. Descobri o elemento, mas agora eu não sei a receita. Eu tinha que ser salvo a receita, que droga. Vou tentar mais uma vez, vai. Peraí, eu teria que... Agora eu não sei nem se eu tenho ingrediente suficiente. Poxa, quase nenhum vai pra cima. Ok, vamos tentar mais uma vez. Aí a gente finaliza aqui. Essa demo que eu já tô jogando muito ela. Ah, alguma coisa pra direita. Come on, pra direita. Ok. Ai, esqueci de colocar. É, mano, agora é só se eu der muita sorte. Ah, merda. Cara, eu tô fazendo tudo errado. Incrível. Pra cá, o que mais que eu tenho pra cima? Então, eu tenho um pouquinho mais pra esquerda. Tem que gastar meu cogumelo caro. Fiz um negócio tão bom na primeira vez. Gente, acho que eu vou encerrar por aqui, tá? Queria ter terminado o capítulo 1, mas provavelmente o capítulo 1 vai ser só o fim da demo. E eu já tô jogando há um bom tempo já isso aqui. Assistam a minha live, que vocês podem talvez... Né, se tiver mais alguma coisa dessa demo, eu jogo mais na minha live, tá? Então, gente, o que que eu achei? O jogo é muito legal. Muito legal. As mecânicas que ele tenta introduzir diferentes pra tirar um pouquinho do mesmo do gênero, que é o quê? Misturar e vender. Misturar o grande vender, não. Ele tem esse sistema super inteligente de descoberta aqui, que você vai fazendo. Você pode mesmo botar seus próprios ingredientes usando o mapa para descobrir o caminho, como eu fiz ali e caguei no negócio. Então, o sistema de descoberta de poção é super inteligente, é super diferenciado. Visualmente, o jogo é muito charmosinho. Os desenhos, as animações. Os efeitos sonoros também são muito legais. A música é muito legal, bem aquela coisa medieval mesmo. Até agora o que eu mais gostei foi o sistema de descoberta de poções. Gostei muito da coisa de você poder barganhar, ter algumas poções. Por exemplo, no caso da pessoa que a gente tinha a opção de não vender a poção dela
E isso foi uma decisão boa, a gente ganhou ainda mais reputação por decidir não vender, então nem sempre vender vai ser o ideal, o que foi bem legal. Então tem esse tipo de decisão também, então tem uma certa inovação também na parte de venda, né? E também você tem os comerciantes, você tem o seu jardim, eu consigo imaginar que ainda vai ter mais formas, não sabemos ainda, né? Mas quem sabe tem ainda mais formas de você... obter ingredientes. Muito, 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 muito legal. Curti pra caramba. Espero que futuramente tenha coisas como você poder expandir, né, o seu jardim, que provavelmente vai ter. Isso aqui que a gente não pode mexer, que eu não duvido nada que a gente vai fazer poções mais complexas. Talvez poções de melhor qualidade, né? Como a gente pode ver aqui pela miniaturazinha do desenho, talvez, né, a gente faça poções de melhor qualidade. Gosto muito que você pode customizar completamente a sua poção. Você pode botar um nome novo pra poção. Você pode customizar o pote, o selo, o formato do selinho aqui, o símbolo, né, que você põe aqui, as cores. Muito, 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 muito legal. E tem esse sistema também de upgrade, sistema de objetivos. O sistema de update funciona muito bem, bem legal. Então eu curti muito, muito mesmo. Tô achando até agora muito legal. E eu estou esperando aí pra sair o update dele. E eu espero... Quando o jogo lançar, eu espero jogá-lo aí. Possivelmente vai ser mais pra minha live, tá, gente? Porque eu acho que não tem muito o que eu fazer uma série desse jogo aqui, né? É um jogo provavelmente infinito, então fazer uma série... Talvez não seja interessante, né? Igual, por exemplo, um roguelike, né? Que você mostra uma run, né? Ele vai ter infinito e assim vai, né? Antes de encerrar, como eu queria que esse vídeo não ficasse muito longo, eu acabei encerrando antes de, vamos dizer assim, terminar a demo. Eu joguei mais um pouquinho e descobri que, sabe aquele mapinha que você descobre poções? Ele é bem maior e também tem vários outros tipos de propriedades de poções que você consegue descobrir nele. Inclusive, eu tive clientes que me pediram poções sem ser essas iniciais que o próprio mapa já te indica o caminho. Eu também descobri que você pode fazer mais de uma receita para a mesma poção, dependendo de como você fez aquele caminho até aquele elemento, o que é bem legal. E também, lembrar só vocês, se você estiver jogando a demo, vocês podem clicar a qualquer momento aqui, quando tiver esses símbolos aqui, Reddit, Discord, Twitter, etc, para ver as notícias do jogo de updates e tudo mais. E também, muito importante, como eu já falei, dar o seu feedback. Eu devo falar isso algumas vezes, porque isso é muito importante, o jogo tem muito potencial e isso ajuda muito. E claro, vocês podem clicar aqui para vocês poderem ver o que eles planejam futuramente. Uma coisa que eu já queria, que era você poder expandir o jardim, que eu já imaginei que podia e eu quero, e é ideal você poder obter novos ingredientes no momento. Só é possível obter alguns tipos de ingredientes só com comerciantes. Novos tipos de ingredientes também, como cristais e outras bases de poções, como óleo e vinho, que é bem legal. Outros tipos de... Só que eu não sei o que quer dizer exatamente, mas deve ter algum efeito bem diferente. E vários outros tipos de ingredientes que eu também encontrei já nesse gameplay. Então o jogo, como eu falei, ele não só tá com novas propriedades, como tem vários e vários ingredientes que eu não mostrei nessa demo. Então quer dizer que o jogo, na demo, já tem conteúdo enorme, enorme, que já dá pra você se divertir bastante. E futuramente vai ter outros conteúdos não só também, ó, como novos clientes. Isso aqui eu não sei o que é exatamente, porque eu não conseguia, não podia mexer. Eu vi num cara que conseguia, mas eu não consegui usar isso aqui. E também datas especiais importantes, o que é bem interessante, né? A gente pode esperar novas mecânicas também. Outra coisa importante, vocês podem aqui clicar para adicionar na lista de desejos. Isso é muito importante, ajuda muitos desenvolvedores. É aquele tipo, o like, o gostei dos vídeos, dizendo, putz, a Steam tá percebendo que as pessoas estão gostando, vou indicar, vou passar para outras pessoas, esse tipo de coisa ajuda muito a desenvolvedora. E isso aqui é uma entrevista, é um questionáriozinho que você pode responder, que ajuda muitos desenvolvedores a dar um feedback pra eles. É só clicar aqui e responde questionáriozinho, que também ajuda eles. E por último, gente, esse jogo aqui, ele é distribuído pela Tiny Build. Não é feito, mas é distribuído pela Tiny Build, que é minha parceira. Então se vocês comprarem, estiverem curtindo o jogo, dá um feedback, dá uma avaliação, sei lá, na Steam, vídeos e tudo mais, dizendo, putz, aí Doom me fez jogar esse jogo, que me ajuda muito também, ajuda com a moral aqui com a minha parceira, que tem muito, muito jogo bom. Inclusive quero trazer novos jogos também da Tiny Build aqui, eu faço sorteio também, então me ajuda muito vocês darem lá uma moral com a Tiny Build, e com a desenvolvedora também, claro.
gente. Obrigada aí. Agora sim, vamos pro final da parada. Inclusive, eu acabei de perceber que eu gravei errado. Ai, que ódio! Gravei da tela errada. Mas é que vocês entenderam, né? Tá, agora vocês conseguem ver melhor. Desculpem. Ah, mas vai ficar assim mesmo, gente. Vocês deram pra entender, né? Se qualquer coisa falar aí no comentário, não vi nada, Edu. Aí eu peço desculpa. Beleza, falou, vamos lá. Então, gente, obrigada. Vocês me digam o que vocês acharam do jogo. Lembrando, todas as informações do jogo, se você quiser baixar a demo, dar feedback ou ver o que os desenvolvedores estão postando de update, vou deixar tudo bonitinho na descrição. E também as minhas informações, claro, se você quiser me ver live jogando esse joguinho aqui que eu amei, vocês podem me ver lá. Discord, Twitter, todas essas coisinhas assim. Instagram, tá tudo aqui embaixo, beleza, gente? Muito obrigada por assistir, não deixem de comentar o que vocês acharam do jogo. E é muito importante, quando você comecei a jogar esse jogo por causa da Idum, comenta lá na Steam, no feedback, onde você for mencionar a coisa do jogo, me ajuda muito, tá? Ajuda nas influências, beleza, gente? Beijos, vejo vocês no próximo. Bye, bye!